quebre as amarras que estão impedindo sua felicidade com este clamor a Nossa Senhora e São Bento. Você já sentiu que inimigos tentam destruir sua vida com inveja, intrigas, doenças e tentações? Já percebeu que seu relacionamento, sua saúde ou até seu dinheiro parecem ameaçados por forças que não vêm de Deus? Hoje vamos rezar juntos uma oração fortíssima a Nossa Senhora Desatadora dos Nós e a São Bento, pedindo intercessão diante do Senhor para restaurar tudo aquilo que o inimigo tenta roubar. Fique comigo até o final deste vídeo e experimente a transformação que só o poder da oração pode trazer. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mãe querida, invocada como Nossa Senhora Desatadora dos Nós, e Santo Pai São Bento, diante do Altíssimo apresento meu coração de homem que deseja ver a paz restaurada no lar, a serenidade reerguida entre aqueles que partilham sangue, memórias e esperança. Venho pedir que a intercessão de ambos se una como um abrigo seguro, dirigindo-se a Deus, único Senhor, para que toda a trama de confusão, intriga e acusação que meu pior inimigo tenta semear perca qualquer poder e seja desfeita diante da luz que vem do céu. Sei que muitas vezes a discórdia surge por palavras apressadas, por mágoas antigas, por lembranças mal cicatrizadas, mas também sei que as ciladas invisíveis, pensamentos e maldições articuladas de fora, visando provocar atritos entre irmãos, pais, filhos e cônjuges, com o intento de romper laços. Por isso suplico ao Pai, com a ajuda de Nossa Senhora e de São Bento, que toda influência sombria se quebre no ponto exato em que tenta nascer, que todo projeto maligno seja neutralizado antes de alcançar qualquer mente, que cada raiz de contenda perca alimento e seque, e que o ambiente familiar volte a respirar confiança, respeito e afeto constante. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, que conhece cada laço mal apertado, cada nó cego que a vida foi criando ao redor de lembranças e promessas, peço que apresente ao Senhor cada laço tenso dentro de minha casa. Que toda intenção enviada por quem deseja ver ruína, que todo intento de provocar disputas internas, de fazer com que irmãos se tratem como adversários, de transformar silêncio em suspeita e conversa em ofensa, deixe de ter respaldo e seja reduzido a nada. Que aquela proteção materna, mansa e firme, cubra nossa família, tornando inútil qualquer maldição pronunciada contra nosso sobrenome, contra nossa união, contra nossos sonhos. Que o anjo da paz se posicione à porta, impedindo a entrada de palavras ferinas. Que a caridade ressurja no centro da sala, guiando a conversa. Que o respeito volte a ser regra e o cuidado mútuo, caminho diário. Que o Senhor, por meio da intercessão de sua mãe, imponha limites invioláveis ao inimigo, para que nenhuma sugestão de intriga encontre espaço em nossa mesa, nenhuma acusação prospere, nenhuma calúnia se espalhe. Onde houver lembranças cortantes, que a misericórdia refaça. Onde houver cansaço, que a esperança reacenda. Onde houver silêncio desconfiado, que a escuta paciente se restabeleça. São Bento, pai na fé, discípulo obediente, cuja vida ensinou disciplina, prudência e clareza, peço que apresente meu pedido a Deus e que a bênção do crucificado, que guardou o mosteiro e calou vozes mentirosas ao longo dos séculos, se estenda sobre meu lar. Que todo intento do maligno de acender rusgas, mal-entendidos e disputas, seja expulso. Que toda palavra dita às escondidas, toda praga lançada contra a alegria da família, toda inveja alimentada contra nossa mesa, encontre a barreira do nome santo. Que a medalha de São Bento, sinal de proteção e lembrança do poder do Senhor, seja como muralha espiritual ao redor de nossa casa, para que olhares maldosos não encontrem acesso, para que objetos consagrados ao mal percam qualquer carga nociva, para que correntes invisíveis se estilhassem sem tocar nossos corações. Que, por meio da intercessão deste santo, Deus revista cada um de nós com sobriedade, prudência, vigilância e bondade, entregando às mãos da família a graça de responder às provocações com calma, às ironias com silêncio sábio, às mentiras com testemunho verdadeiro. Mãe Santíssima, venho apresentar nomes, histórias e memórias. Peço que, onde o inimigo tenta acender atritos, a luz que vem do alto desarme as armadilhas. Onde um comentário truncado poderia virar motivo de briga, que a boa vontade abra espaço para o diálogo.
onde um gesto mal interpretado poderia ferir, que a paciência tome o lugar do impulso e a vontade de compreender prevaleça. Onde mensagens chegam com intenção de inflamar, que o discernimento reconheça o veneno e o rejeite sem ruído. Que os vínculos familiares sejam reatados ponto a ponto, com a doçura da mãe que nunca se cansa de cuidar dos detalhes. Que cada nó de ciúme, competição, comparação e ressentimento desapareça diante da graça, como cordão que se desfaz com um toque de chuva suave. Que antigas disputas percam relevância, que pedidos de desculpa sejam acolhidos e que corações duros amoleçam, não por humilhação, mas por encontro com o amor verdadeiro. São Bento, que o zelo pela paz regule nossos hábitos e falas. Que o ritmo das orações e das conversas, do trabalho e do descanso, ajude a recompor os laços familiares em torno da verdade e do bem. Que a mesa comum seja lugar de gratidão, que ninguém se levante com amargura, que decisões complexas sejam tratadas com serenidade. Que a proteção do Senhor, lembrada no sinal da cruz, lance para longe todo sussurro de maldade, todo pensamento de vingança, toda vontade de provar superioridade. Que o inimigo não encontre brechas em nosso orgulho, que não explore nossa carência, que não se aproveite de nossa pressa. Que abençoados sejam os celulares e as conversas, as portas e janelas, os objetos pessoais e as fotografias, os quartos e corredores, para que nenhum instrumento sirva de canal para a discórdia planejada por quem deseja nossa queda. Nossa Senhora desatadora dos nós, conhecedora das dores escondidas, trago também as culpas que pesam no coração. Onde errei, que a graça corrija, onde feri alguém de casa com palavras ríspidas, que o pedido sincero por perdão encontre acolhimento. Onde me calei quando deveria apoiar, que uma nova atitude compense o silêncio. Onde fui impaciente, que a mansidão remodele o tom. Que a casa receba a visita do Espírito, trazendo clareza nos pensamentos, moderação na fala e firmeza na decisão de proteger a paz, ainda que opiniões sejam diferentes e planos nem sempre coincidam. Que não exista espaço para a vaidade que divide, para a ganância que rivaliza ou para memórias amargas que aprisionam. Que se fortaleça o hábito de abençoar uns aos outros em voz discreta, de rezar antes de dormir, de agradecer antes das refeições, de resolver conflitos enquanto o sol ainda brilha, para que a noite encontre a família em reconciliação. São Bento, peço vigilância. Quando o inimigo procurar atalhos por meio de fofocas, que ninguém sirva como mensageiro involuntário do mal. Quando vier a tentação de responder agressão com agressão, que o domínio próprio prevaleça. Quando a vaidade cutucar, sugerindo que ceder é perder, que o coração se lembre de que a verdadeira grandeza brilha na caridade. Que o Senhor afaste toda influência oculta, todo gesto ritualizado com intenção destrutiva, toda palavra pronunciada contra a união da família. Que haja blindagem espiritual em cada fronteira do lar. Que os sonhos noturnos não sejam perturbados, que o descanso seja íntegro, que as crianças cresçam com alegria simples, que os mais velhos encontrem respeito, que os casais redescubram companheirismo. Mãe amada, apresento também a história do inimigo que deseja nos ver separados. Não desejo vingança, peço correção. Que a justiça do Altíssimo alcance essa pessoa, não para a ruína, mas para a conversão de mente e de conduta. Que essa pessoa finalmente entenda a gravidade de buscar o mal contra um lar, e que desista dos próprios esquemas, reconhecendo que não há bem possível construído sobre a dor de outros. Peço proteção contra quaisquer objetos energizados para causar discórdia, contra olhares lançados com inveja, contra palavras dirigidas com intenção de rachar vínculos. Que, quando algo dessa natureza tentar cruzar nosso caminho, seja neutralizado. Que, quando mensagens maldosas chegarem a alguém de casa, percam apelo e não encontrem adesão. Que, quando ideias de rivalidade surgirem, sejam substituídas por cooperação. São Bento, abençoa nosso cotidiano. Acompanha nossas idas e vindas, os momentos de cansaço, os horários de estudo, o preparo das refeições, as decisões sobre dinheiro, os combinados sobre tarefas, as conversas sobre projetos e dificuldades.
Que a regra da vida simples e focada em Deus inspire a rotina familiar. Que haja tempo para escuta, tempo para oração, tempo para diálogo franco sem agressões, tempo para abraços sinceros que saram mágoas. Que os ruídos do mundo, com sua gritaria, não ditem o ritmo de nossa casa. Que a televisão, o celular e a internet sejam usados com propósito e limite, para que a família se veja, se ouça, se reconheça. Que a bênção do Senhor se manifeste de modo constante, repreendendo qualquer ação invisível que tente provocar raiva ou competição descabida. Nossa Senhora desatadora dos nós, peço também serenidade para lidar com lembranças antigas que ainda doem. Que cada lembrança machucada seja tratada com verdade, perdão e caridade. Que conversas difíceis, antes evitadas, possam acontecer sem agressão, sob a luz do Espírito, orientadas pela sabedoria que vem do alto. Que os ressentimentos percam densidade, que a memória familiar seja renovada por relatos de cuidado, por fotos que tragam sorrisos, por histórias que alimentem gratidão. Que ninguém se sinta deixado de lado, que ninguém se perceba menos amado, que todos se entendam parte valiosa de um mesmo corpo, cada qual com habilidades e sonhos que podem contribuir para o bem comum. São Bento, fiel guardião, peço que coloque em nossas mãos instrumentos concretos de reconciliação, a rotina de agradecer, o hábito de perguntar antes de acusar, a prática de calar para não ferir, o exercício de deixar para o dia seguinte somente o que já estiver em paz. Que a bênção de Deus coroe cada refeição compartilhada, que o riso simples volte a visitar a sala, que o descanso do domingo recoloque cada um no eixo, que trabalhar juntos em pequenas tarefas recupere o senso de unidade. Que a caridade seja o idioma interno, o modo natural de conviver, de se corrigir, de orientar os mais novos e de amparar os mais velhos. Mãe Santíssima e São Bento, apresento humildemente meu pedido final, que todo plano de causar brigas internas seja frustrado diante do Senhor, que quaisquer maldições dirigidas contra nossa família percam vigor, que sejamos preservados do mal que circula, procurando moradia, que a graça do Altíssimo nos visite e permaneça. Que, sustentado por essa proteção, eu exerça meu papel de homem com responsabilidade, paciência, sensatez e carinho, sendo agente de reconciliação, evitando palavras duras, buscando a verdade sem humilhar, acolhendo fragilidade sem cinismo. Que eu aprenda a abençoar com as mãos e com a boca, lembrando que uma casa pacificada exige escolhas diárias. Que, quando chegar a tentação de reviver brigas antigas, eu prefiro o silêncio que cura e a palavra que constrói. Que, quando a provocação vier de fora, eu não dê palco. Quando vier de dentro, eu não amplifique. Que a fé me dê constância, que a esperança me mantenha de pé, que a caridade me guie. Confio, portanto, no olhar materno de Nossa Senhora desatadora dos nós e na firmeza de São Bento, certos de que ambos, diante do trono de Deus, apresentam este pedido e nos acompanham passo a passo. Que o Altíssimo, em sua misericórdia, lacre nossa casa com paz, estabeleça guarda celestial ao redor de cada quarto, restaure o respeito entre todos e faça da nossa família um sinal de reconciliação. Que a partir de hoje todo insulto lançando controlar se cale, toda intriga perca caminho, toda vontade de dividir se desarme, e que a comunhão cresça em maturidade, sobriedade e carinho. Com confiança, agradeço desde já por aquilo que o Senhor fará, por meio da intercessão da Mãe e do Santo Pai. E que, ao final de cada dia, o lar encontre sossego, o sono traga descanso verdadeiro e a manhã seguinte nos ache em união renovada, prontos para seguir adiante, guardados, iluminados e reconciliados no amor de Deus. Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe que conhece cada detalhe escondido da vida de seus filhos, volto-me neste momento com coração sincero pedindo que seu olhar se dirija a mim e a meu corpo fragilizado, pedindo que apresente diante de Deus minha necessidade de saúde, pois sei que a enfermidade não atinge apenas a carne, mas também a mente e o espírito quando os inimigos tramam intenções de maldade. Há desejos obscuros enviados contra mim, há pensamentos direcionados para que eu perca vigor e serenidade, e por isso confio que o céu, por meio de sua intercessão,
Anule esses intentos e restaure em mim aquilo que foi atingido por palavras, invejas e obras de destruição. Sei que a vida não está livre de dores, mas também sei que a bondade do Senhor pode reverter o que parecia irreversível, pode purificar o que estava contaminado, pode renovar aquilo que parecia enfraquecido, pode devolver clareza à mente e vitalidade ao corpo. São Bento, servo fiel, que enfrentou ciladas invisíveis e afastou influências malignas com a autoridade do nome santo, uno meu pedido à sua oração diante do Altíssimo. Minha saúde foi atingida não apenas pelo desgaste natural do tempo, mas por intenções maléficas que buscam minar meu equilíbrio, plantar doenças, semear fraquezas e acelerar males que não nasceram em mim, mas que foram enviados com ódio. Que toda tentativa de enfraquecer meu corpo e minha energia, toda palavra lançada contra meu bem-estar, todo ritual realizado para me adoecer, seja detido agora, sem caminho, sem alimento, sem prosperar. Que o sinal da cruz seja minha defesa, que a oração seja meu refúgio, que o sangue do Cordeiro seja meu escudo, que sua intercessão, São Bento, construa ao meu redor uma barreira invisível onde nenhuma enfermidade enviada pelo inimigo consiga atravessar. Nossa Senhora, que já testemunhou as dores do Filho no Calvário, conhece bem a dor física, a angústia da enfermidade, o sofrimento que paralisa. Coloco diante de seu coração materno a realidade de meu corpo e de cada área que precisa ser restaurada. Que a vontade perversa de meu pior inimigo, desejando minha queda, se desfaça no mesmo instante em que se apresenta diante do trono de Deus, para que minha saúde não se mantenha refém de maldições. Que meu sangue, minha respiração, meus ossos, meus músculos, meu sono e meus pensamentos recebam a presença do Espírito que vivifica. Que eu seja fortalecido não apenas para suportar, mas para retomar minha vida sem medo. Que meu corpo recuse todo comando maligno e responda apenas à palavra de Deus que gera vida, à oração que traz paz, ao amor que me levanta quando fraquejo. Que cada célula que parecia fragilizada volte a pulsar em equilíbrio, que cada parte afetada encontre novo ritmo, que cada sistema de meu organismo trabalhe em harmonia. São Bento, grande intercessor, sei que o inimigo trabalha em silêncio, mas nada permanece oculto diante de Deus. Que sua oração cale o poder das trevas, que a cruz diante da qual reca o maligno esteja sobre mim como lembrança e proteção. Que, assim como seus discípulos foram guardados contra venenos e feitiços, eu seja guardado contra qualquer doença lançada por inveja ou maldição. Que minha vida seja preservada, que meu corpo encontre caminho de restabelecimento, que meu espírito não se abata diante da doença. Que nenhuma tentativa de destruir minha saúde encontre abrigo em mim, que toda enfermidade que tenta se firmar seja expulsa pelo poder do Altíssimo. Que minha boca se abra para abençoar mesmo em meio às dores, para não dar vitória ao mal, mas afirmar a bondade de Deus, mesmo antes de ver o resultado. Que eu não me entregue à derrota, mas continue firme, consciente de que a saúde que procuro não depende de mãos humanas apenas, mas da graça que sustenta os que clamam. Nossa Senhora desatadora dos nós, quantos nós já foram criados por desejos malignos contra minha vida, e quantos se transformaram em sintomas, dores, fadigas e perturbações. Peço que cada nó atado contra minha saúde seja agora colocado em suas mãos e desatado diante de Deus. Que as palavras ditas contra mim sejam anuladas, que os desejos de me ver caído e sem vigor sejam recolhidos, que o Senhor faça brilhar sobre mim a luz que dispersa toda sombra. Que, mesmo quando médicos não encontrem explicação ou solução, o Senhor, por meio de sua intercessão, revele o caminho de restauração. Que os exames mostrem melhora, que os sintomas desapareçam, que as dores cedam, que a serenidade volte a reinar em meu corpo e em minha mente. Que minha saúde não seja mais refém de desejos malignos, mas testemunho de que Deus se levanta quando seus filhos são atacados injustamente. São Bento, diante da cruz do Senhor, interceda por mim. Que o veneno das palavras de meu inimigo perca efeito, que o peso da inveja seja anulado, que todo feitiço ou ritual armado contra minha vida seja desfeito. Que meu corpo seja fortalecido, que minhas mãos continuem capazes de trabalhar, que minha mente permaneça lúcida, que minha respiração se mantenha firme,
que meu coração bata em ritmo de esperança. Que nenhuma enfermidade enviada encontre abrigo em meu corpo, mas seja repelida pela graça. Que a saúde volte a mim como sinal de que Deus é maior que qualquer plano maligno. Que eu possa me levantar cada manhã agradecendo pela oportunidade de viver sem dores paralisantes, sem medo de recaídas, sem receio de que meu corpo seja usado como campo de batalha de desejos malignos. Nossa Senhora desatadora dos nós, peço também que minha saúde seja guardada não apenas contra doenças físicas, mas também contra angústias da mente que muitas vezes são despertadas por influências externas. Que nenhuma ansiedade gerada pelo inimigo encontre espaço em meu coração, que nenhum pensamento de desespero ou desistência consiga se instalar em minha mente. Que minha alma seja protegida da tristeza profunda, que minha esperança se mantenha viva, que meu olhar encontre sempre motivos para agradecer. Que minha fé seja fonte de equilíbrio, que a confiança no Senhor me sustente, que a paz habite em meu coração mesmo em meio às tempestades. Que eu tenha serenidade para esperar a restauração, sabedoria para cuidar de meu corpo e coragem para enfrentar cada dia sem medo. São Bento, abençoe também os profissionais que cuidam de minha saúde, que as mãos que me tocam sejam instrumentos de Deus, que os remédios que tomo tenham eficácia multiplicada, que os tratamentos que recebo sejam canais de vida. Que nada seja em vão, que cada gesto de cuidado seja sustentado pelo Senhor. Que a inveja e o ódio de meu inimigo não contaminem esses caminhos, que não provoquem erros, que não gerem atrasos. Que tudo que é feito em meu favor prospere, que a saúde seja restaurada, que meu corpo responda positivamente e que a fé me ajude a seguir confiante, mesmo quando os sinais parecem lentos. Que, no tempo certo, a plenitude da saúde volte a mim, não como conquista humana, mas como vitória concedida por Deus diante das orações de seus santos. Nossa Senhora, que intercede sem cessar, e São Bento, cuja proteção se estende até hoje, confio a ambos este pedido profundo. Que minha saúde seja devolvida, que meu corpo seja purificado, que minha vida seja preservada, que os desejos malignos de meu inimigo sejam frustrados e que nada mais tenha poder de me atingir. Que minha fé cresça em meio a esse processo, que meu coração nunca se entregue à desesperança, que meus lábios sempre proclamem a bondade do Senhor. Que eu viva cada dia em gratidão, reconhecendo que fui guardado não por mérito próprio, mas pela misericórdia de Deus e pela intercessão de sua mãe e de seu servo fiel. Que este testemunho sirva para fortalecer outros, para mostrar que nenhuma maldição é maior que a bênção de Deus, que nenhuma doença enviada tem poder diante da luz divina, que nenhum inimigo é maior que a misericórdia do Senhor. Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe que conhece cada intricada trama que o inimigo coloca para atrapalhar a vida daqueles que buscam viver em paz, apresento diante de seu coração materno a realidade do meu relacionamento. Como homem, sei que preciso de sabedoria, paciência e firmeza para cuidar do vínculo que me foi confiado, e sei também que esse vínculo é constantemente ameaçado pelo ciúme que tenta corroer por dentro e pelas tentações externas de terceiros que desejam tomar para si aquilo que não lhes pertence. A inveja, a olhares maliciosos, a palavras sedutoras lançadas como armadilhas, a insinuações construídas para despertar dúvida, insegurança e divisão. Por isso peço que a Senhora interceda diante de Deus, pedindo que este amor seja guardado em verdade, confiança e pureza, para que nada que venha de fora consiga se estabelecer entre nós, e para que nenhum sentimento distorcido encontre abrigo no coração de quem partilha a vida comigo. São Bento, pai espiritual que enfrentou ciladas ocultas e resistiu àquelas influências que buscavam destruir sua missão, venho também pedir sua intercessão diante do Altíssimo. O ciúme, quando alimentado por sugestões externas, torna-se como veneno que paralisa a alegria e rouba a serenidade. O olhar cobiçoso de terceiros, quando encontra brecha, tenta penetrar como lâmina afiada, gerando intrigas, mal-entendidos e até traições. Que a oração poderosa que tantos séculos sustentou monges e fiéis também se faça presente em meu relacionamento, blindando nosso vínculo contra qualquer armadilha. Que toda palavra de sedução dirigida ao meu cônjuge perca atração, que toda tentativa de conquista ilícita seja frustrada no início,
Que toda presença invejosa seja impedida de influenciar nossos caminhos. Que a cruz de Cristo, lembrada na medalha de São Bento, seja colocada como barreira contra o mal que procura dividir e contra as tentações que rondam. Nossa Senhora desatadora dos nós, muitos nós já foram criados por desconfianças, por memórias antigas, por comentários maldosos de pessoas que não suportam ver um casal unido. Esses nós, muitas vezes invisíveis, tornam-se correntes que dificultam a convivência e alimentam brigas desnecessárias. Peço que cada um desses nós seja colocado em suas mãos e desatado diante do trono de Deus, para que o relacionamento volte a ser leve, saudável, protegido pela graça. Que o diálogo volte a ter espaço sem acusações, que o carinho seja cultivado sem medo, que a confiança seja fortalecida mesmo quando o mundo tenta semear insegurança. Que cada palavra de terceiros, dita para criar discórdia, seja silenciada. Que cada gesto insinuante perca significado. Que cada olhar cobiçoso seja impedido de avançar. Que o amor que nasceu entre mim e meu cônjuge não seja apagado por nenhum desejo alheio. São Bento, intercessor poderoso, sei que o inimigo age não apenas na mente e no corpo, mas também nas relações. O ciúme é semente de destruição quando não é iluminado pela verdade e pela caridade. As tentações externas se alimentam da fraqueza humana e procuram brechas para transformar um lar em ruínas. Que sua intercessão leve a Deus meu clamor por proteção. Que a serenidade substitua a insegurança, que a fidelidade permaneça firme, que a confiança seja restaurada onde já foi abalada. Que meu cônjuge esteja protegido contra as palavras sedutoras, contra os convites camuflados, contra as oportunidades que brilham como ouro falso. Que a fidelidade seja escolhida diariamente, não apenas por conveniência, mas por decisão consciente de permanecer no amor que Deus uniu. Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe que cuida de cada detalhe, peço que a Senhora olhe também para o coração de meu cônjuge, para que não seja afetado por ciúme sem razão nem por desejos de terceiros que não aceitam os limites do respeito. Que a Senhora apresente diante de Deus essa relação e peça que a bênção divina seja constante. Que o Espírito Santo habite em nós, conduzindo cada gesto, cada palavra, cada escolha. Que, diante das dificuldades, a oração seja sempre o primeiro recurso, que o carinho seja cultivado como resposta às provações, que o respeito seja preservado mesmo nos momentos de raiva. Que as tentações externas não encontrem eco em nenhum de nós e que, mesmo quando surgirem, sejam rejeitadas sem hesitação. São Bento, peço que a disciplina que marcou sua vida seja inspiração para mim. Que eu seja capaz de vigiar meus próprios pensamentos para não alimentar fantasias de traição onde não existem, para não criar monstros em minha mente que só alimentam ciúmes inúteis. Que eu saiba discernir quando há de fato perigo real e quando são apenas sugestões do inimigo tentando corroer a paz. Que a oração me dê clareza, que a fé me dê calma, que a confiança no Senhor me mantenha seguro. Que eu saiba proteger meu relacionamento sem agressividade, sem acusações, sem cobranças exageradas, mas com atitude firme e com amor verdadeiro. Que minha vida seja testemunho de fidelidade e compromisso, para que meu cônjuge encontre em mim sempre motivo para permanecer. Nossa Senhora desatadora dos nós, peço ainda que o lar seja protegido contra aqueles que entram com segundas intenções, fingindo amizade para tentar ocupar espaço. Que toda presença nociva seja detectada rapidamente, que toda visita carregada de inveja seja desmascarada, que toda palavra dita para confundir seja esclarecida. Que nosso lar seja lugar de paz, de respeito e de fidelidade. Que a Senhora, como mãe, caminhe em cada cômodo, trazendo serenidade, limpando as influências negativas e garantindo que apenas a graça de Deus permaneça. Que meu cônjuge sinta segurança, amor e cuidado dentro de casa, para não se deixar atrair por nada externo. São Bento, abençoa também minhas atitudes. Que eu saiba valorizar meu cônjuge diariamente, para que não exista espaço para insegurança ou tentação. Que eu saiba expressar carinho, atenção e respeito, para que nosso relacionamento seja sempre fonte de alegria e refúgio. Que eu nunca permita que a rotina mate a ternura,
que eu não despreze pequenos gestos, que eu não falhe em demonstrar o quanto essa união é preciosa. Que meu coração seja limpo de vaidade e de orgulho, para não abrir brechas para a discórdia. Que a fidelidade seja cultivada por mim em cada detalhe, para que meu cônjuge também sinta segurança em permanecer fiel. Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, juntos diante de Deus, peço que tragam a bênção que liberta, que guardem nosso relacionamento contra a inveja, contra o ciúme exagerado, contra as tentações externas. Que a verdade seja nosso alicerce, que a fidelidade seja nosso caminho, que o respeito seja nossa regra. Que cada dia seja vivido com serenidade, sem medo, sem desconfiança, sem influência de terceiros. Que as palavras de amor não se calem, que os abraços não se percam, que o diálogo seja sempre possível, que o carinho seja constante. Que a bênção de Deus se manifeste não apenas em momentos de paz, mas também em tempos de prova, sustentando-nos contra tudo que deseja nos separar. Assim confio este relacionamento ao Senhor, pelas mãos de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e pela intercessão de São Bento, acreditando que nenhum desejo maligno de terceiros terá poder de dividir o que foi abençoado. Que minha vida ao lado de meu cônjuge seja testemunho de fidelidade, confiança e amor protegido pelo céu, e que nenhuma tentação externa consiga romper o laço que nos une. Que, mesmo quando o mundo oferecer alternativas, a decisão de permanecer juntos seja sempre mais forte. Que, diante de qualquer olhar cobiçoso, de qualquer palavra insinuante, de qualquer tentativa de conquista, nosso coração esteja fechado para o mal e aberto apenas para o amor verdadeiro que vem de Deus. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe que intercede junto ao Altíssimo em cada situação de aperto, venho apresentar como homem o desejo profundo de administrar com sabedoria os bens que já recebi e os recursos que ainda virão às minhas mãos. O coração humano facilmente se perde em decisões apressadas, em caminhos tentadores, em escolhas precipitadas, e justamente por isso preciso que a Senhora, como advogada incansável diante do trono de Deus, me conduza em prudência para não desperdiçar o que pode ser bênção e sustento. Sei que o inimigo deseja me ver falhar, deseja roubar o fruto do meu trabalho, deseja desorganizar meus planos financeiros, deseja provocar prejuízos e perdas para que eu me desanime, mas confio que seu olhar atento pode apresentar minha causa ao Senhor e pedir que nenhuma dessas intenções tenha espaço. São Bento, Pai espiritual, que atravessou desertos de tentações e venceu ciladas ocultas, interceda por mim diante de Deus para que minha mente esteja sempre desperta ao lidar com dinheiro e oportunidades. Quantos caem em armadilhas porque não percebem que, atrás de um ganho rápido, há laços de destruição? Quantos perdem o que construíram porque não vigiam contratos, não analisam acordos, não medem consequências? Que sua oração me inspire vigilância, que eu seja capaz de enxergar perigos escondidos e de reconhecer quando uma proposta, embora atraente, não provém do Senhor. Que eu tenha clareza para planejar, disciplina para administrar, prudência para investir, paciência para esperar e coragem para decidir. Que o inimigo, ainda que tente cercar meus caminhos com perdas e enganos, não consiga tocar em minha fonte de sustento. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, diante do seu coração materno coloco também o medo de que mãos inimigas retirem de mim aquilo que conquisto. Muitas vezes a inveja de outro se volta contra quem próspera, e palavras malditas são lançadas para bloquear oportunidades, para provocar falências, para destruir negócios. Muitas vezes pessoas se aproximam fingindo amizade, mas desejam apenas arrancar benefícios, corroendo aos poucos aquilo que foi construído. Peço que o Senhor, por meio de sua intercessão, coloque muralhas invisíveis ao redor dos meus bens, de minha conta, de meu trabalho e de meus projetos. Que todo olhar invejoso seja neutralizado, que toda maldição pronunciada contra minha vida financeira seja esvaziada, que todo ato de traição seja descoberto antes que produza danos. Que eu consiga guardar não apenas o que já tenho, mas também multiplicar com sabedoria, sem abrir brechas para roubos ou perdas. São Bento, que tanto ensinou sobre disciplina, que sua intercessão me ajude a organizar minha vida material. Que eu saiba valorizar cada moeda, respeitar cada ganho,
administrar cada gasto. Que eu não caia em tentações de desperdício nem em ilusões de riqueza fácil. Que minha vida financeira seja reflexo da serenidade que vem de Deus, sustentada pela retidão de minhas escolhas e pela bênção de sua proteção. Que todo o trabalho seja bem realizado, que cada cliente ou parceiro que se aproxima de mim seja instrumento de prosperidade e não de destruição, que cada decisão profissional se alinhe ao que é justo e duradouro. Que eu nunca esqueça que a riqueza verdadeira se constrói com responsabilidade, paciência e fé, e que somente assim ela resiste às armadilhas do maligno. Nossa Senhora desatadora dos nós, sei que muitos nós podem ser criados no caminho financeiro de um homem. Contratos injustos, processos mal intencionados, dívidas inesperadas, fraudes elaboradas. Cada nó desses, quando não desatado, se transforma em cadeia que prende e impede o avanço. Por isso coloco diante de suas mãos cada situação que me ameaça, pedindo que esses nós sejam desfeitos diante de Deus, para que eu caminhe livre de amarras. Que nenhum inimigo consiga tramar contra meus ganhos, que nenhuma mentira prospere em tribunal contra mim, que nenhuma fraude encontre espaço em minha rotina. Que eu seja guardado contra erros e distrações, contra investimentos traiçoeiros, contra sociedades que mais tarde se revelam destrutivas. Que minha vida financeira esteja sempre nas mãos do Altíssimo, iluminada pela sua proteção materna. São Bento, cuja cruz afasta influências malignas, sei que há aqueles que desejam minha ruína e não medem esforços para tentar alcançá-la. Alguns desejam que eu perca minha saúde para não poder trabalhar, outros desejam que meu negócio feche as portas, outros ainda desejam que meu dinheiro seja escoado por dívidas inesperadas. Que sua intercessão me guarde de todas essas intenções, que a cruz seja colocada à frente de cada tentativa de me roubar, que a bênção de Cristo esteja sobre cada documento que assino, cada negociação que realizo, cada decisão que tomo. Que eu nunca seja enganado por palavras doces que escondem traições, que eu nunca seja levado pela pressa que conduz à ruína, que eu nunca seja manipulado por quem deseja apenas se aproveitar. Nossa Senhora desatadora dos nós, peço também que minha mente seja clara para planejar o futuro. Que eu saiba guardar o que é necessário, investir no que é seguro, partilhar com quem precisa sem abrir brechas para abusos. Que eu seja capaz de usar meu dinheiro para o bem, para a manutenção de minha família, para o sustento dos meus, para a construção de uma vida digna e tranquila. Que eu não seja dominado pelo medo de perder, mas pela confiança de que, quando Deus abençoa, nenhum inimigo pode arrancar. Que eu não seja dominado pela ansiedade de ganhar, mas pela sabedoria de esperar o tempo certo. Que o inimigo, mesmo tentando, não consiga lançar confusão em meus cálculos nem distrações em minha mente. São Bento, guardião da disciplina, interceda para que eu nunca me deixe vencer por preguiça, descuido ou falta de planejamento. Que meu trabalho seja bem feito, que meu nome seja reconhecido como confiável, que minha reputação seja sólida. Que, assim, oportunidades certas cheguem até mim, sem necessidade de atalhos ou de injustiças. Que o inimigo, vendo minha vida sustentada pela retidão, não consiga apontar contra mim acusações falsas que prosperem. Que meu trabalho seja escudo contra o desânimo e que cada fruto dele seja protegido contra ladrões visíveis e invisíveis. Nossa Senhora desatadora dos nós, confio também que o amor de mãe é capaz de proteger o que já conquistei e abrir caminho para novos ganhos. Que minhas mãos jamais fiquem vazias, que minha mesa nunca esteja sem alimento, que minha casa nunca falte o necessário. Que, por sua intercessão, o Altíssimo abençoe minhas fontes de renda e faça com que se mantenham firmes, apesar de toda inveja, de toda maldição e de toda tentativa de ruína. Que, mesmo quando o inimigo tentar atacar, minha vida financeira se mantenha de pé como testemunho de que Deus guarda os que nele confiam. São Bento, que a oração que tantas vezes silenciou as ciladas do maligno também se aplique a mim, guardando meu dinheiro, minhas oportunidades, meus negócios e minha paz. Que eu viva cada dia sem medo de perder, mas com a confiança de quem sabe que nada é mais forte que a proteção de Deus. Que meu inimigo, ao tentar tocar no que é meu, encontre a barreira intransponível da graça.
Que, ao tentar me arrancar o que construí, descubra que não pode contra o braço do Senhor. Que minha vida seja testemunho de que quem confia no Altíssimo é sustentado, que nenhuma arma próspera contra os que permanecem sob sua mão. Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, juntos diante de Deus, apresentem meu pedido com amor e fidelidade. Que minha vida financeira seja guardada, que meu trabalho prospere, que meu dinheiro seja multiplicado com sabedoria, que nenhuma intenção de meu pior inimigo tenha efeito. Que a paz habite em meu coração, que a confiança me acompanhe, que a fidelidade ao Senhor seja sempre o fundamento da minha administração. Que, ao final de cada dia, eu possa agradecer por ver que nada me faltou e que tudo que conquistei permaneceu protegido. Que a bênção de Deus esteja sobre minha mente, minhas mãos e meu futuro, para que eu nunca me veja derrotado, mas sempre sustentado pela misericórdia que não falha. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.